Ok, esse cântico aqui é Leão de Judá, ou Ouve-se o Júbilo. Nós vamos tocar no tom de Mi menor. Olha o acorde de Mi menor aqui, ó. Nota Mi, nota Sol e nota Si. Esse é o acorde de Mi menor. Eu estou sempre trabalhando com dedos 1, 3 e 5. Dedo polegar, médio e o dedinho. Tá? Esse é o primeiro acorde de Mi menor. Eu vou fazer esse acorde 8 vezes. Depois eu mudo para o acorde de Ré maior. Eu mudo tudo, uma para a esquerda. Esse dedo vem uma para a esquerda, esse aqui vem no Fá sustenido e esse aqui vem no Lá. O acorde de Ré. Depois eu vou para o acorde de Dó maior. O que, que eu faço? Eu mudo essa aqui para a esquerda, eu mudo essa que está aqui, eu venho para cá, do Fá sustenido para o Mi, e esse aqui vem do Lá para o Sol. Acorde de Dó maior. E o último acorde da sequência é o de Si maior. Então eu mudo esse aqui para a esquerda, esse aqui vem aqui em cima, no Ré sustenido, e esse aqui vem no Fá sustenido. Acorde de Si maior. Então aqui, ó, Mi menor. Na minha mão esquerda eu vou colocar o polegar em Mi. Esse é o meu acorde de Mi menor. Aí, ó, com esse dedo aqui eu vou tocar o Ré e mudo aqui para o acorde de Ré maior. Depois eu vou tocar o Dó. Esse dedo aqui na mão esquerda vem no Dó. E aqui eu mudo aqui para Dó. Dó maior. Depois o acorde de Si. Esse dedo aqui vem para o Si e esses aqui vem aqui, ó. Si, Ré sustenido e Fá sustenido. E eu vou fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 8 vezes, ok? Eu vou fazer as estrofes e o coro assim. Depois tem uma segunda parte, que é a ponte, que eu vou fazer os seguintes acordes. Eu vou fazer assim, e os povos, Dó maior, verão, Ré maior, e virão, Mi menor. E os povos verão e virão, a Sião aprender sua lei, pois a sua justiça, Lá menor, Fá, governará, aí eu volto para o Si. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E volto a tocar o começo, que é Mi, 8 vezes, Mi menor. Ré maior, 8 vezes. Dó maior, 8 vezes. E o Si maior, 8 vezes. Eu vou fazer toda, desde o começo, então, aqui, ó. É isso, a música inteira é tocada desse jeito.